E aí galera, beleza? Eu sou o Donet Vander e vocês devem se lembrar do último vídeo que eu fiz mostrando aqui esses, esses mangás do Dragon Ball, edição da Conrad, né, que é mais antiguinha, que eles têm essas capas super legais, né, tem aqui o papel branquinho, né, e vocês devem lembrar que eu mostrei aqui alguns dos volumes que eu tenho, né, eu não tenho todos, inclusive se você não viu esse vídeo, é melhor assistir ele primeiro, tá aqui passando no card, porque hoje eu vou contar a história do dia que eu achei o mangá número 1 do Dragon Ball, velho. E foi muito na sorte, sabe? Foi cagada mesmo. Bom, eu estava passeando lá pelo bairro da Lapa, inclusive com a minha amiga Gabriela, um beijão aí pra ela se estiver assistindo. E aí eu passei na frente de uma banquinha e eu vi que tinha a edição definitiva do mangá da Conrad. Pra você que não sabe, a Conrad chegou a lançar essa versão definitiva, que é uma capa vermelha. Aí tá passando aqui na tela um desses volumes. E ele tinha até umas páginas coloridas e tal, era a versão definitiva mesmo. Só que a editora faliu, então ela não existe completa, né? Até triste. E aí eu tava lá, eu só olhei assim e falei, ah, tá meio zoado até, né? Mas eu perguntei pro tiozinho lá quanto que tava. Ele falou, ah, esse daí tá metade do preço da capa cada um, né? Falei, beleza. Aí eu olhei, tinha uns outros volumes também da coleção do Dragon Ball da Panini. Aí eu já tava indo embora, sabe? Nem ia pegar nada, só parei pra ver se que era do Dragon Ball mesmo. Aí a Gabi falou, ah, mas pergunta pra ele aí se ele não tem outro. Eu falei, ah, não deve ter, né? O que ele deve ter tá tudo exposto aqui. Aí eu perguntei, desses aqui o senhor não tem mais, né? Aí foi nesse momento que o negócio assim fez, abriu tudo assim. Ele falou, tenho sim. Deixa eu só pegar aqui. Aí ele veio com duas pilhas de mangá, mano. E tinha vários desses. Eu falei, opa, dá uma olhada, né? E aí, eu fui passando. E eu vi esse aqui. Dragon Ball, As Esferas do Dragão, volume 1. Puta merda, velho. Aí o negócio não teve jeito. Aí eu já... meu olhinho já brilhou. E aí eu comecei a pegar os outros lá também. Olha só, mano. É a primeira edição do Dragon Ball aqui da Conrad, que foi publicada no Brasil, velho. E eu paguei 2 contos. O melhor de tudo. Aí tinha alguns outros também lá, né? Tinha até o número 2 aqui que eu já tinha, né? Aí tinha aqui também a edição 13. E eles estão bem cuidadinhos até, velho. Olha isso. Muito mais cuidadinhos que uns que a gente encontra por aí de hoje em dia até. Tem aqui a edição número 6. Bem bacana também. Tem aqui também a Z44 aqui do finalzinho já do... É legal que aqui dá pra você ver como que os traços mudaram, né? E até nessa edição aqui veio uns papel aqui junto, mano, de Assassin's Creed, PlayStation 4, um negócio nada a ver, sabe? Acho que é tudo código que já foi usado, o cara tava usando de marcar página. Mas, meu, muito legal. E daí eu paguei nesses 4 mangás aqui, R$8. Mangá número 1. Do Dragon Ball, velho. Caramba, olha aí. Agora tem um. Tem o 2 aqui também, ó. Tá até chegando mensagem aí. Meu, show de bola demais, né? Tinha também um outro que era o Z6 que eu tinha também já. Mas, mano, foi mó achada. Aí agora, nossa coleçãozinha da Conrad tá maior. Não sei, quem sabe um dia a gente completa ela, né? Seria legal. A primeira coleçãozinha de mangás que teve no Brasil do Dragon Ball, né? Mas são muito volumes, gente. É 83. Bom, se bem que agora a gente já tem, sei lá quantos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. É, ainda falta bastante, né? Mas é isso aí. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não foi nem um unboxing, nem um review, né? Foi mais uma história de como... Eu sou azarado, mas às vezes que eu tenho sorte, meu amigo, aí ninguém me segura, não. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, que eu posto vídeo a cada 3 dias por aqui. De Dragon Ball mesmo, já tem vários. Se você ainda não viu o de mangás aqui, também tem uma playlist passando aqui do lado pra você. E eu vou indo nessa. Um grande abraço a todos e falou, até mais. Ai, garoto.